precisarei dele em breve. Mais clarividência na descrição da vaga, Sr. Wayne. Estou mandando mais receita de decodificação ativo no cofre do Wayne de casa. O senhor pode pegá-lo lá. Já matei? Ele não é diferente, só tem elementos melhores. Há uma saída de serviço na parte superior do dirigível. Posso usar o invasor remoto para entrar. Eu entendo porque você gosta daqui, morcego. Te dá tempo para refletir sobre perguntas importantes, tipo, oráculo está morto? É tudo culpa minha! A saída está trancada por dentro. Sim. Para o painel de controle, vou conseguir burlar a segurança com o invasor remoto. E descobrir. Aqueles soldados estão usando drones. Se conseguir fazer o download dos códigos de segurança do soldado controlando o drone, conseguirei usá-lo contra eles. Apenas dando uma pequena demonstração. Como pode ver, os sistemas de mira e manobra estão quase perfeitos. Tenho os códigos e agora posso usar o drone contra eles. Digitais não reconhecidas. Acesso negado. Aquele alçapão parece bem convidativo, não é? Vejo que o senhor encontrou a entrada. Algum sinal do senhor Stagg? Ainda não. Mas as tropas do Cavaleiro de Arkham e do Espantalho mataram todos por aqui. Eles devem estar aí por um motivo, senhor. A prioridade é a Bárbara. Assim... Mas, senhor, tem a chance de acabar com isso agora. Capturando o Espantalho, o senhor salva a cidade inteira. É o que a senhora Gordon gostaria. Você foi convidado para conhecer uma de minhas aeronaves de mesmo. Agora terei controle total de rotação do sistema de estabilidade do dirigível. No entanto, o invasor remoto só funcionará dentro de determinada distância do terminal de controle.
Esses soldados pegaram Stagg. E pelo seu estado, acho que não vai durar muito. Tenho que salvá-lo. Cadê os arquivos? Não vou dizer nada. Você quer que a gente corte seus dedos? Não me importo. A gente começa com os dedos e vai subindo até você abrir a boca. Por favor. A gente vai encontrar eles, cara. Temos equipes revirando esse lugar. Quanto mais demorar, mais você se machuca. Você decide. Ele não pode ficar. Chegou, é o Batman! Tem certeza que esses homens estão incapacitados? Obrigado. Eles iam me matar. Por quê? O que você fez? Nada. Aqueles animais apareceram e começaram a atirar. Estavam recolhendo esses cilindros. Geradores de Nimbus. Uma tecnologia de baterias não poluentes que estou desenvolvendo. Onde está o espantalho? Ele está no segundo dirigível. Ele estava com alguém? Ah, você está falando da Bárbara Gordon. Acho que nós dois sabemos que ela provavelmente está morta, morcego. Thank you.
bandido. Estamos levando ele para Arc 2. Câmbio. Batman! Não! Silêncio! Pode se despedir. É a última vez que vai vê-lo. Stagg foi levado para o segundo dirigível. Analisei as plantas e as fezes são compostas. Há um terminal de segurança no laboratório de pesquisa. Deu pra sentir que você ia perder o controle. Um pouco mais daquele gás do medo delicioso e seria o fim da linha. Pra você. Você achou que pediria na química esse Batman? Você só adiou o inevitável. Gotham é minha. Farei com ela o que quiser. E o mesmo pode ser dito sobre sua amiga. Pobre Bárbara Gordon. Feche os olhos. Consegue vê-la? Encolhida na escuridão. Amaldiçoando o herói que falhou com ela. Ela se tornou sua fraqueza. Sua obsessão. Arrastando você cada vez mais profundo no abismo. Eu poderia matar ela agora. Seria tão cruel, sádico, brutal. Mas tenho outros planos guardados para vocês. Preciso me afastar dos contêineres antes de inclinar o dirigível.